Vamos lá, eu acho que pode contribuir muito, sim, com suas percepções, professor. Eu quero começar falando, né, um assunto que acabou tomando uma proporção até um pouco grande, não no mundo inteiro, mas aqui pelo menos no Brasil, que foi aquela declaração do ex-presidente Lula para a revista Time, que o presidente Volodymyr Zelensky da Ucrânia seria tão responsável quanto o presidente russo Vladimir Putin. Isso acabou causando uma reação, inclusive, da embaixada ucraniana, dizendo que o ex-presidente Lula estaria mal informado e até chamando para uma reunião para explicar as bases, né, ucranianas, os argumentos ucranianos, porque essa informação não estaria correta. Eu queria entender a sua visão sobre isso, se o senhor tem essa percepção de que os dois lados estariam, seriam igualmente responsáveis pela guerra, se só a Rússia... Enfim, as bases para essa guerra, o que o senhor tem a dizer, e claro, se o senhor poderia também fazer uma avaliação sobre essa fala do ex-presidente Lula, na opinião do senhor, qual seria, né, essa... o que seria feito, qual seria... se ele estaria mesmo mal informado, eu queria saber a opinião do senhor, professor. Bom, vamos lá, essa já começamos quente já, né, Felipe? Seguinte, me parece que, assim como há um padrão na campanha do Lula, pelo menos até aqui, em qualquer tipo de assunto ser muito orientado por um, digamos, vamos chamar assim, um bunker interno que compartilha de uma matriz ideológica bem mais à esquerda e que, de certa forma, incomoda uma parte da população brasileira, incomoda uma parte dos operadores de mercado e pode, inclusive, a depender da forma com que isso for explorado, gerar algum efeito eleitoral negativo. Tá? Então, eu acredito que o Ministério das Relações, a representação dos Ministérios das Relações Ucranianas chamou de mal informação aqui, eu teria um pouco mais de cuidado de chamar de má informação. Eu diria que é uma interpretação que é fortemente direcionada por um viés ideológico, ponto. Uhum. Agora, por outro lado, a gente tem que entender, porque também tiveram várias pessoas, por que que o Lula foi se meter nisso? Bom, basicamente porque ele estava dando uma entrevista para a Time, e a Time demandaria assuntos internacionais dele e não só assuntos nacionais. Então, acho que com isso a gente fecha, digamos, a aba Lula. Se vale um tostão a minha palavra, o PT deveria aceitar, o PT, o comando da campanha do Lula, deveria aceitar de bom grado e até a título de sinalização de boa-fé esse convite da sessão da Embaixada do Ministério das Relações Exteriores da Ucrânia no Brasil, para interagir e saber um pouco mais o que está acontecendo. Agora vamos para a segunda parte, Felipe, que é o que você me perguntou dos dois lados, como estão as coisas. Né? Uma dificuldade para qualquer analista, e assim, as poucas vezes que eu vi a BMC, acho que vale destacar, ela tentou ser mais cuidadosa do que outros veículos que a gente vê, é que de fato existe uma guerra de informação. De fato, são poucos os canais que, por exemplo, tem um famoso correspondente de guerra que está em loco e consegue afirmar, olha, o que está acontecendo é isso aqui. Uhum. Né? Então a gente fica muito dependente de agências internacionais com interesses diversos nos transmitindo informação. Então tem muitos analistas têm dito, e eu tendo a concordar e seguir o que eles dizem, que a primeira dimensão da guerra é uma guerra de informação. Então é muito complicado sempre, digamos, ser mais categóricos e falar, ó, esse lado aqui, essa informação é isso, vamos condenar, etc, etc. Então, acho que isso já está bem colocado, tendo em vista que a gente está aí há mais de um mês em guerra. Né? Agora, se a gente for retomar lá para trás, que eu acho que esse pode ser um bom ponto de partida, né? Eu diria que assim... E aí também amarrando um pouco com o Lula. O Zelensky poderia ter avançado mais em negociações? Olha, é muito fácil para a gente, do conforto das nossas cadeiras, distante da guerra, falar que sim. Né? Mas é uma posição de quem está distante, não está sentindo na pele, e falar, olha, poderia ter se esforçado em negociar
pensando num padrão, porque eu acho que esse é o melhor cenário para a gente fazer o comparativo entre do que está acontecendo com algum evento histórico, a crise dos mísseis em Cuba, né? Foi resolvido diplomaticamente, certo? Apesar de ter uma elevação na temperatura internacional significativa. Foi um dos momentos em que, durante a Guerra Fria, que mais se temeu, de fato, que o conflito Estados Unidos e até então União Soviética descambasse para um conflito militar. E houve uma resolução diplomática pacífica. Poderia ter ocorrido algo similar entre Zelensky e Putin? Insisto, é muito fácil do conforto da minha cadeira aqui falar que sim, tá? Uhum. Mas esse seria o cenário. Eu diria o seguinte, em termos de responsabilidade, Zelensky tem alguma responsabilidade em talvez não ter se empenhado para tentar mais uma resolução de conflito e menos centrar esforços na busca de uma reconstituição de uma imagem que talvez seja até menos uma imagem ucraniana e mais uma imagem pessoal como um líder, eu estou disposto a aceitar que sim, correndo todos os riscos possíveis. Tá? Por outro lado, isso não faz com que a gente caminhe para falar que Putin e Zelensky são igualmente culpados. Se nós formos colocar em igualmente culpados, basicamente a gente tem um movimento que sim, é puxado pelo Putin, que pelo menos desde 2014 tem ações expansionistas no leste europeu, e de outro lado, a OTAN, que a despeito de uma doutrina que remete ao fim da União Soviética, chamada, por incrível que possa parecer, doutrina Sinatra, e que permite que os países do leste europeu saíssem do Pacto de Varsóvia e fossem para a OTAN, digamos que a OTAN foi com muita sede ao pote, né? Uhum. A OTAN, por exemplo, não levou em consideração análises como a análise feita pela Angela Merkel, que jamais quis, de certa forma, uma atuação, quis basicamente uma proximidade muito grande da Alemanha e de outros países considerados do Ocidente com o leste europeu, porque eles compreendiam claramente que aquela era uma região geopolítica de interesses muito claros da Rússia. Tá? Então eu diria que se a gente fosse colocar na mesma balança, isso não ajuda em termos de resolução de problemas, mas ajuda para a gente entender, se nós fôssemos colocar na mesma balança culpabilidade, primeiro, e como motor de tudo, e não dá para a gente fugir disso, Putin, que reconheça-se. E para ficar claro para os ouvintes aqui que não há nenhuma simpatia desse que vos fala pelo Putin, o Putin é reconhecidamente um líder autocrático. Medido por universidades internacionais que trabalham com qualidade da democracia. Não há oposição na Rússia. Não há instituições que controlem e mediam o poder de Putin na Rússia. Então, ele é culpado, ou digamos assim, ele é um dos responsáveis pelo conflito totalmente. Mas, feito toda essa antessala, não dá para a gente tirar o peso e a responsabilidade da OTAN, que nos últimos anos avançou sobre regiões sobre as quais era bastante possível avaliar que o risco de retaliação da Rússia era muito grande. E só para finalizar, para a gente ter uma ideia do que está se falando, eu estava jogando no mapa aqui. A distância de Kiev, capital russa, até Moscou, são aproximadamente 800 quilômetros. Uhum. Tá? 800 quilômetros, se a gente pensar na construção de uma base militar em Kiev, utilizando jatos de alta velocidade, utilizando foguetes de alta velocidade, inviabilizaria uma resposta russa. É disso que a gente está falando. Então, basicamente, a OTAN, que não levou em consideração que uma aproximação com a Ucrânia poderia despertar um líder autocrata, um sentimento de revanche e uma resposta militar muito dura. Então, não, eu não vou colocar o Zelensky, assim como, para amarrar todos os assuntos, assim como ficou na entrevista da Time com o principal responsável, tira o Zelensky, substituição, sai o Zelensky, entra a OTAN. A gente tem dois atores que vão ser
quase que 100% responsáveis, OTAN e Putin, por explicar esse conflito. Eu estou à disposição para maiores perguntas, outros desdobramentos, se vocês quiserem conversar.